Samuel sentou. Amém? Quando eu começo a observar esse texto, me amo junto ao Senhor pelas manifestações que foi em seguida no texto. Quando nós começamos a analisar o texto, nós observamos que está se tratando aqui de um pedaço da biografia. O texto sagrado vai dizer um pedaço da biografia de Eliseu. Bem, nós sabemos quem era Eliseu. Eliseu, ele é conhecido como profeta da unção dobrada. Eliseu, ele deitava a água sobre a boca de Elias. E assim, com a sua reverência e a sua obediência e a sua determinação ao servir o profeta, ele obteve a graça de Deus, e a graça de Deus o alcançou, e ele recebeu a unção dobrada. Todos conhecem a história. Mas quando eu entro nesse texto, eu começo a observar alguns princípios fortes que nos traz grandes aprendizados aplicados nos dias de hoje. O texto sagrado vai dizer assim: que uma mulher das mulheres, dos filhos do profeta, clamou a Eliseu. Por que o texto ele vai fazer a menção? Uma mulher das mulheres, entenda, no plural. O porquê? Porque aquela mulher não estava sozinha. Mas no momento de luta, no momento de prova, no momento que ela estava lidando com luto, com aperto, com o ente querido, agora o texto diz que ela estava sozinha. Entenda, o texto vai iniciar dizendo que ela tinha outras mulheres juntamente com ela, uma mulher das mulheres, dos filhos, dos profetas, clamou a Eliseu. Entenda, tem certas lutas, certas provas que eu e você vamos passar sozinho. Por mais que a gente queremos que outras pessoas passamos com a gente, por mais que a gente queremos que outras pessoas passem conosco na tempestade, por mais que a gente olhamos para a direita, olhamos para a esquerda, olhamos para trás, a gente vê lotado de pessoas em nossa volta, mas tem certas coisas que Deus vai permitir você passar sozinho. Sabe por quê? Porque tem certas bagagens que você vai desenvolver sozinho. Fala para essa pessoa do seu lado. Tem certas bagagens. Você nem pode. Fala com ele, fala com ela, fala, ei, algumas bagagens. Você vai desenvolver sozinho. Você vai desenvolver sozinho. Peraí, pastor, deixa queimar tanto. A Bíblia diz assim no Evangelho de Cristo, segundo escreveu Mateus, capítulo número 4, vai dizer que essa língua já foi levada pelo Espírito para ser tentado pelo diabo. Depois de deixar chamado 40 dias, 40 anos, ele tem fome. E chegando-se a ele, tentador, dizendo: tu é filho de Deus, mande que essas pedras se tornem pães. E ele diz: nem só de pão, pois está escrito, nem só de pão viverá uma, mas de toda a palavra será por de Deus. Mas o que me chamou a atenção foi no verso 1 do capítulo 4, que o texto vai dizer que o Espírito, vai falar o Espírito maiúsculo. E quando a Bíblia se revela o Espírito no maiúsculo, está se referindo ao Espírito de Deus. Não foi com o diabo, não foi a circunstância. Ao contrário, não foi a luta, não foi a aprovação que conduziu Jesus para o deserto. Mas foi o Espírito de Deus. Por quê? Ele precisava passar pelo deserto. Mas Jesus, ele passou pelo deserto pelo fato de desenvolver uma bagagem espírita, adquirir uma história. Entenda? Deus, às vezes, está permitindo você passar por essa luta, por essa prova que você tem passado. Mas Deus está dizendo: ei, o meu Espírito está com você nesse deserto. Aguenta um pouquinho, e no final da história você vai preparar em frente. A Bíblia diz: o que me chama a atenção não foi apenas no início,
pessoa da sua família reivindicar o direito. Aleluia. Fala para essa pessoa da sua lado, o preço que você está pagando agora. Pagar o direito. Para a pessoa da sua família. Reivindicar direitos espirituais. Tem certas coisas que não eram para acontecer na sua vida. Só aconteceu porque se pelo fato, se tivesse acontecido, você não estava aqui. Eu falo que eu sou um testemunho disso. Eu sou a prova viva disso. Tem certas coisas que Deus não queria que acontecesse, não estava nos planos de Deus. Meu Deus. Mas pelo fato de você não